Bom, eu começo pelo seguinte: como entender hoje A Rosa do Povo? Um livro cujo engajamento político-social se tornou um modelo literário maior num país tão conservador como o Brasil, a despeito de suas opções ideológicas, que com o tempo perderam em paixão e verossimilhança. Sabemos que este livro, de 1945, foi reconhecido e canonizado à esquerda e à direita como uma alta realização da poesia política e também como modelo de responsabilidade ética e social que prenunciava, nos anos 1940, uma reforma modernizadora da tradição paternalista, a qual o poeta rende o seu preito e a qual sempre se apegou. O que distingue a permanência desse livro na reverberação de seus poemas, tão entrelaçados uns aos outros? Para início de conversa, posso argumentar que a força do engajamento e a qualidade da poesia deste livro não são devidas à opção política de Drummond naquele momento histórico da Guerra Mundial contra o nazifascismo, nem tal opção dá conta das ambivalências que se inscrevem na composição dos poemas. A realização poética de mais alto teor político da obra drummondiana é mais complexa do que uma filiação antifascista ou uma simpatia política comunista. A flor desbotada e insegura, que nasce na rua, nasce do ódio do poeta, do ódio de classe, do ódio a si mesmo, da opressão cotidiana da vida na cidade cinzenta, sob o ritmo do capitalismo que avança. É uma flor que oferece uma esperança mínima e talvez a uns poucos. O ódio é, portanto, a semente da flor que emblematiza, em A Flor e a Náusea, a crença do poeta numa saída, ainda que mínima, tanto que, para vir à tona, a flor precisa furar o asfalto, o tédio e o nojo. A poesia precisa, pois, lidar com a experiência urbana, os limites do mundo burguês e sua falta de perspectivas, precisa lidar com formas de frustração e insatisfação do sujeito, de repulsa a si e desprezo por esse horizonte social rebaixado. Ao passo que a guerra e a necessidade de reunir os homens para derrotar o nazismo, criam, ao contrário, um horizonte alto que dignifica o canto e sublimiza a tarefa contemporânea do poeta, numa perspectiva desigual, seja dito, que, no mínimo, parece sujeita a desequilíbrios de proporção e enganos de visão, uma vez que sabemos que a grandiosidade da guerra não se opõe à mediocridade da vida burguesa e da experiência imediata. E é a própria guerra que suscita no poeta um heroísmo de compensação num autor que é tão pouco heróico. Drummond é um poeta que encaminhou a poesia moderna para o contexto dos acontecimentos da guerra e também para pensar a experiência da poesia na atualidade do mundo. Sabe que precisa dispor de uma estrutura literária nova para participar dos destinos da história na Segunda Guerra, ao mesmo tempo que,
tendo um passado oligárquico, experimenta a sua subjetividade a partir dessa experiência, da memória da família e da infância, com a qual não deseja simplesmente romper, como vamos ver a seguir. Né? Do ponto de vista dos procedimentos de composição, ocorre semelhante processo de entrelaçamento e contaminação, visto que a expansão discursiva do verso, cheio de prosa, longo, descritivo, narrativo, solicitada pela objetivação de fatos e acontecimentos do presente, não se limita aos poemas de combate e a outros tantos de cunho político e social, mas comparece com igual força nos poemas de memória, de exposição dos percalços da subjetividade, enfim, comparece intrometendo-se no lirismo individual e até mesmo nas composições mais herméticas. Enfim, o livro é uma caixa de ressonância onde todos esses elementos se cruzam e se transformam. A Rosa do Povo se estrutura para produzir reverberações e desestabilizações entre tópicos, temas, materiais e formas de seus poemas. Essa caixa de ressonância favorece uma ideia avançada do trabalho poético, em que o lirismo está junto da política, os maus sentimentos junto dos recursos do sublime, os mecanismos de recalque junto das promessas de libertação, a procura de uma nova dimensão da história junto de um exame pungente do passado. As inquietudes drummondianas, para usar a palavra-chave de Antônio Cândido, não permitem que o engajamento político e ou ideológico sobreleve em cada um desses aspectos. De fato, precisamos pensar a relação que o ciclo de poemas sobre o pai e Minas mantém, por exemplo, com a atualidade do mundo e como as penitências amorosas se relacionam com o remorso onipresente. O livro A Rosa do Povo configura uma atualidade de sentimentos em que essas experiências, repito, podem se aproximar e se correlacionar, enriquecendo e multiplicando o engajamento em direções menos evidentes e inesperadas. Minha intenção é identificar, ou ao menos rastrear, os termos do engajamento político-social de um poeta moderno brasileiro aos 40 anos, em plena Segunda Guerra. Insisto, o fato gigantesco da guerra, o sublime de época, digamos, não dá a direção do processo de composição dos poemas. Por exemplo, não será um paradoxo que Áporo, um dos poemas mais representativos do intrincamento hermético do livro, apresente uma figuração política do bloqueio local, tirando uma alegoria nacional de um impasse etimológico? Da mesma forma que os balanços e retrospectos do passado individual, a autoanálise metódica não compõe uma poética intimista à parte, mas estão contaminados pela guerra e pelas condições nacionais. Bem, se a grandiosidade da Guerra Mundial não é o que direciona a composição dos poemas, embora dê a tônica a alguns deles, uns 6 para uns, 7 para outros, né? O que dizer da iminência dos poemas de guerra, ou, como se diz, dos poemas de combate? São poemas de adesão emocionada às vitórias militares dos soviéticos e de esperança na transformação do mundo, que logo mais
esperança que logo mais seria desiludida pela Guerra Fria. Basicamente, telegrama de Moscou e carta a Stalingrado, como dizem os títulos, são mensagens urgentes de solidariedade, sob a forma de poemas de circunstância, em que o eu, todo retorcido do poeta, se deixa sensibilizar pelos acontecimentos e, assumindo solidariedade com mortos, feridos e cidades destruídas, redime-se, não tem outra palavra, da tortura da própria poética. Os fatos da guerra têm uma grandeza poética em si, é o que estou querendo dizer, uma grandeza que enobrece o canto, a circunstância e a poesia moderna. No entanto, mais complexos parecem os poemas de conteúdo político e social, marcados por diferentes relações com a realidade presente. Né? Poemas que interpelam a poesia, a linguagem, a palavra e a posição de classe do poeta, como, por exemplo, A Fúria Náusea, Idade Madura, América, entre outros. Menos preso, e notícias também, menos preso ao registro da circunstância, como no caso do poema Notícias, o sujeito poético se expande, fazendo suas todas as más notícias e os comunicados das baixas na guerra, para só então reconstruir no seu íntimo ferido uma irmandade ou uma sociedade outra e mais solidária. Cabe observar que, no contexto da guerra, a questão socialista não é idealizada, mas confrontada com fatos objetivos e, sobretudo, no meu modo de ver, com a fragilidade individual. Em Passagem da Noite, por exemplo, encontramos um sujeito contaminado pela vida burguesa, cujo autodesprezo e individualismo patológico se convertem, enfim, à vida e à descoberta do nós, numa espécie de carpe diem, meio hedonista, meio desesperado. O movimento desse poema, que contrasta noite e dia, saudando a vitória da luz sobre a escuridão, retifica em Palinódia A Noite Dissolve os Homens, o famoso poema de sentimento do mundo. Porque a matéria individualista configurada em Passagem da Noite é exatamente o oposto da visão coletivista e cheia de esperança no amanhecer do novo dia do poema de sentimento do mundo. Neste, a propaganda de uma nova era certamente antifascista, que exigia, por volta de 1938, a coragem da luta e a preparação para o sofrimento e o sacrifício da guerra, há um verso desse poema que diz: "E o sangue que escorre é doce de tão necessário." Então, essa propaganda que tem, que o poema é dividido, a primeira parte é a noite e a segunda é a aurora, não é? Ele não se ideologiza no anúncio clichê da aurora. Tanto que, desconfiado do heroísmo, o poeta enraiza a vitória na fraqueza, na fragilidade e no meio, e no medo. Ideal político, a aurora, ideal político e entidade que cura, dissipa a noite fascista e exige dos fracos uma coragem que não costumam manifestar. E exige também, exige dos fracos, e é um ideal que sai atenuado na sua banalidade de lugar comum altissonante da propaganda comunista.
Isso tudo em A Noite Dissolve os Homens. O timbre soturno desse poema se transmudou completamente em Passagem da Noite, cujo título já diz que a noite é passageira, pois, como num blackout de cidade bombardeada, há momentos repentinos de compreensão, solidariedade, conforto igualitário, enquanto se espera o desenlace da luta e a vitória final. O dia que surge depois, também na segunda parte do poema, o poema é igualmente dividido em uma parte, uma estrofe enorme, que é a noite, e outra estrofe, que é o dia, né? E o dia que surge na segunda estrofe é um dia que salva o comum da vida. Isto é, as caminhadas, os passeios de bicicleta, a entrega do pão, redescobertos agora em sua materialidade concreta e física, né? Retomando, no conjunto dos 55 poemas do livro, cada variação de foco e interesse ajusta a consciência crítica à órbita de temas pouco usuais à literatura política. É o caso da perquirição da memória, que implica o autoexame incomplacente da subjetividade e do fardo da herança, sem os quais sugere Drummond, é o que eu penso, o futuro da emancipação humana não pode se cumprir. Assim como o exercício da memória e o autoexame, o engajamento do poeta se constitui na experiência histórica da passagem da classe senhorial à presente condição burguesa, ainda fresca do passado rural. Tratando da decadência e rebaixamento da aristocracia da terra, Drummond investiga o estilo de mando, a força do autoritarismo, o papel do paternalismo nas tremendas desigualdades sociais do país, historicizando as mudanças e as passagens desse processo histórico. Temos, portanto, nesse ritmo do entrelaçamento e reverberação, mais do que inquietudes, mais do que indecisões, um andamento poético que reinterpreta a perspectiva política do presente a partir das transformações brasileiras da tradição, família e classe. O envolvimento à distância nos acontecimentos da guerra redobra as esperanças políticas e sociais em A Rosa do Povo e engrandece, naquele momento, a possibilidade de intervenção da poesia, o que é paradoxal em poeta tão cético. Digo isso porque Drummond, em não raras vezes, assume as suas próprias limitações como limitações da poesia, e vice-versa, num autoexame agoniado e permanente. Salvo engano, foi o primeiro poeta brasileiro a incorporar a poesia moderna à problemática da comunicação, ou seja, a traduzir sua consciência formal em consciência crítica, a se perguntar em público sobre a pertinência das formas e a tomar como matéria os limites de seu programa e propósitos. Tudo isso permeado por um sentimento, quase diria heróico, de insuficiência, que tanto podia se referir à vigência da poesia moderna no Brasil, quanto à própria situação de classe do autor. Então, Drummond interioriza no fazer poético a crise burguesa, desenvolvendo uma sensibilidade aguda de autorreflexão, que não é só metalinguagem, não é simplesmente metalinguagem, mas é uma desconfiança profunda de que, na vida moderna,
Mas ainda no curso da Guerra Mundial, a única efetividade que a poesia pode ter é se expor materialmente por uma estilística do sofrimento, não obstante as frestas de esperança na transformação do mundo. A matéria comunicativa é glosada largamente e sob vários ângulos, ao mesmo tempo que a criação drummondiana se remorde com constatações de que o nome, de que o poema é solitário e incomunicável, e que a transfiguração poética é imperfeita. Hoje, podemos dizer que coube à Rosa do Povo lançar esta lucidez, que podemos chamar de uma lucidez remordida, né, a um patamar condizente com a hora histórica e com uma noção de engajamento que não traísse a complexidade da poesia moderna. Hoje, é quase impossível avaliarmos o quanto o verso "A poesia fugiu dos livros", está agora nos jornais, o verso de Carta a Stalingrado, impulsionava um programa antiliterário e demandava da efusão lírica, da expressão polida, do verso bem torneado, mas fechado ao mundo contemporâneo, uma inspiração autenticamente antielitista, politizada e coletivista, aberta à atualidade da sociedade urbana industrial. Um programa de vanguarda, propriamente, eu diria. Né? Bom, comunicação, então, no caso de Drummond, menos do que transmissão ou troca de mensagens, significa, paradoxalmente, sentimento de que a poesia, como realidade estética, se comunica insuficiente e desesperadamente. Ou como ele formula de modo desconcertante numa entrevista de 1949, não acho que a poesia seja meio para comunicar qualquer coisa, senão que ela própria é algo que comunica. Note-se que Drummond não é um entusiasmado pela mensagem como tal e pelo poder coletivista da comunicação, mas ele acredita que esse algo que se comunica existe como um osso, uma unha, um nome, decalques físicos de existências que se deixam vislumbrar num fragmento. Cada um desses pedaços de seres e coisas de que está cheia a sua poesia, ganha uma vida fantasmática, e os membros do esquartejamento valem como metonímias indiciadoras, como em resíduo, por exemplo, de uma relação com a vida, ao mesmo tempo de resistência e expectativa. Pois de tudo fica um pouco de teu queixo no queixo de tua filha. Até esta metonímia denunciadora da relação pai-filha vale para tecer a rede de esperanças e opressões a que está pateticamente sujeito, preso, né, o sujeito na sua rotina cotidiana. Então, a elucubração sobre a insuficiência comunicativa vai por aí, inclusive sem se furtar a investir com irreverência contra tópicos fundamentais do lirismo, tais como o eu e o amor. A organização verbal objetiva acentua a irracionalidade terrível e superada do eu. Assim como a necessidade de amar é exposta como uma mecânica perversa de demandar e mutilar o outro. É sob esse horizonte que eu chamo de experimentação comunicativa que o eu é a miúde acusado
de ser uma entidade arcaica que necessita de uma estrutura psíquica menos repressiva. De igual modo, o amor, que é uma estrutura de insatisfações e carências, está enredado nas formas burguesas e deformado por recalques e regras do casamento e do sexo. Em O Mito, Drummond escreveu uma farsa do eterno feminino rebaixado pela vulgaridade de fulana, que é a personagem do poema. Uma perua maravilhosa, rica, maquiada e vestida para a sedução, com tudo que moda, mito, gíria e o cinema americano oferecem. Maior gozação é impossível, não é? Na crítica da paixão sem reciprocidade, feita do ângulo de um pegador. Eu nunca usei essa palavra, mas estou usando, mas estou usando agora porque Drummond gostava muito da gíria nova, né? Então eu resolvi usar uma gíria nova. Então ela é feita do ângulo de um pegador desvairado que intelectualiza perversamente sua fantasia libidinal, trazendo à tona automutilações, recalques violentos, perspectivas barateadíssimas e, quem diria, o neoplatonismo amoroso da alta tradição ocidental. Então, o conceito de amor no mito, em O Mito, não é só arcaico, como é outra fonte de sofrimento, remorso e fracasso, o que fica bem escondido sob a aparência cômica de uma farsa que descreve como é duro viver no moderno capitalismo sob o ponto de vista libidinal. E não podemos esquecer que o happy end com fulana ocorre na Lua, não é? O lugar em que o par conciliado implanta o socialismo. Essa transferência do socialismo para a Lua dá o que pensar, não é? Em suma, a autoconsciência comunicativa do poeta do finito e da matéria identifica o mal-estar da condição burguesa a se reproduzir sob muitas formas, muitas mesmo. E a própria poesia acaba como parte desse mal-estar, inscrita sem dó na opacidade da vida. Mesmo antes de A Rosa do Povo, Drummond sempre ousava publicizar sua insatisfação ou culpa de classe, tanto quanto os impasses de sua poesia, por meio de uma dramatização que atendesse às dimensões históricas da atualidade. Falando um pouco assertivamente, na sua poesia, as opções estéticas e ideológicas dos anos 1930 resolvem-se dialeticamente, uma vez que seu subjetivismo é feito de literatura social e sua literatura social é feita de subjetivismo. Ele criou, de modo bem interessante, uma espécie de método de elucidação dos conflitos de ordem subjetiva, social e expressional, que o assaltavam desde o início da sua produção, os quais são levados em A Rosa do Povo para dentro da forma poética como insistente pensamento crítico, exacerbando-se, inclusive. É bem comum no nosso meio o uso da expressão poesia pública para se referir à tradição dessa poesia grave e responsável, com envergadura política e social, explícita. Porém, em A Rosa do Povo, tudo que se torna público, não custa repisarmos, é precisamente o mais íntimo. E a cidadania não é uma entidade abstrata, confrontada que fica
pela singularidade privada do desejo, do sonho, da frustração, da alegria adiada e do amor decepcionado. O que comprova o quanto a noção de engajamento de A Rosa do Povo foge à pauta do oficialismo e não faz concessões a uma estética comunista padrão. Então, partindo para um outro foco, pode-se dizer que o elemento central do engajamento de Drummond é a experiência radical do tempo, que arrasta a experiência mais privada do sujeito e, de dentro, o engaja. O tempo, que é a sua matéria, instaura um andamento de dissolução e morte, em muitas versões ao longo do livro. O tempo fluiu sem dor. O rosto no travesseiro fecha os olhos para ensaio. Lê-se em desfile, no poema Desfile, resumindo uma perspectiva materialista de quem sedimentou um certo modo de ver e pode, enfim, enfrentar a morte. Presente e passado são termos instáveis nesse poeta. E as cutiladas do remorso podem alterá-los frequentemente. O presente vai ao encontro do passado, o passado vem até e o passado vem até o presente. Às vezes, involuntariamente. E mesmo que o sujeito se entregue à subjetividade a partir da experiência passada, o presente está lá a fustigá-lo sempre. Numa crônica de Confissões de Minas, encontrei a seguinte declaração: o passado dói fisicamente quando nos aproximamos dele com os olhos ainda cheios de presente. Essa aproximação, essa dor física, é um ponto que nós devemos levar em consideração na abordagem do presente olhando para o passado. O balanço existencial dá aos poemas uma motricidade quase surreal ao tempo, que acentua a parte de fantasia que há na realidade e vice-versa, criando até relatos de realismo maravilhoso à maneira posterior do posterior romance latino-americano. Entre esses relatos, que ele chama de vero-imaginários, eu lembraria que a arenga comovida da esposa traída em caso do vestido tem um quê de devaneio nascido do trauma conjugal e da frustração sexual tão característicos do paternalismo. Em Idade Madura, um poema marcado por rompantes de irracionalismo, a insatisfação com a madureza gera reflexões sobre a premência de desaprender o aprendido, tão inútil se tornou a lucidez adquirida com os anos. Ao que tudo indica, situado no presente, o sujeito, neste poema, sente ódio de ser capaz de formular o feixe de contradições do que vivencia dentro de si. E o que parecia mérito da poesia, saber formular esse feixe de contradições, provoca um rodízio de atração e rejeição pela poesia, pela palavra e pela expressão. Tudo está vivo, muito vivo, dentro do sujeito. Numa passagem desse mesmo poema, vocês me desculpem que eu não estou podendo, por questão de tempo, ler os poemas integralmente para vocês.
Vocês vão lá no livro e dão uma olhadinha. Né? É, nesse mesmo poema, como eu disse, tudo está vivo dentro do eu. Dentro de mim, bem no fundo, há reservas colossais de tempo, futuro, pós-futuro, pretérito. Há domingos, regatas, procissões. Há mitos proletários, condutos subterrâneos, janelas em febre, massas de água salgada, meditação e sarcasmo. Mas o vivido, todo ele, é uma peça de autoacusação, pois estamos diante de um ser dividido, hesitante entre o desânimo da completa fraqueza e certo automatismo de resistir, custe o que custar, e ainda capaz de inconformismos, gestos de coragem e passar ridículo, mas sempre como um inseto que só age por instinto. Ninguém me fará calar, gritarei sempre. Que se abafe um prazer, apontarei os desanimados. Negociarei em voz baixa com os conspiradores. Transmitirei recados que não se ousa dar nem receber. Serei no circo palhaço. Serei médico, faca de pão, remédio, toalha. Serei bonde, barco, loja de calçados, igreja, enxovia. Serei as coisas mais ordinárias e humanas e também as excepcionais. Tudo depende da hora e de certa inclinação feérica vive em mim qual um inseto. Inseto significa pobre diabo, como sabemos. E é o bicho que, em ápuro, cava kafkianamente, com obstinação e cegueira, a procura de saída. Mas inseto pode, nos versos de Idade Madura, significar a menor partícula que metaforicamente desencadeia a vida. Entendida aí como processo de dissolução e resistência, capaz de quebrar com ânimo mágico a cadeia do passado e abrir o significado das palavras. Eu estou sugerindo que inseto ou ápuro é a unidade de tempo da poesia drummondiana, concebida contraditoriamente como força e fraqueza, vida e morte, lucidez e insuficiência, sob um horizonte mesquinho de possibilidades e compensações que desafiam a capacidade orgânica de resistir e sonhar desse bichinho mínimo. Bom, entre reverberações e entrelaçamentos poéticos, cabe ainda mencionar, não poderia deixar de fazê-lo, o poema Mário de Andrade Desce aos Infernos. Entre reverberações e entrelaçamentos poéticos, como eu disse no começo, cabe ainda mencionar Mário de Andrade Desce aos Infernos. Uma espécie de elogio fúnebre da figura de Mário de Andrade no movimento modernista e de sua perseverança em totalizar todas as experiências do Brasil, de Brasil, em captar ecumenicamente a presença social e cultural das vozes do país. É uma homenagem ao mestre que iniciou Drummond na paixão pelo conhecimento do Brasil, como forma de autoconhecimento também. Um modo de ver, com fantasia e imaginação, as vicissitudes de uma formação nacional inacabada. A ação exemplar de Mário de Andrade representa um projeto cultural de ampla dimensão, voltado não só para o conhecimento científico e cultural do país, mas que, fundado no conteúdo nacional e amplamente popular, almejava
uma unidade mais culta e atualizada, capaz de superar o processo da má formação, presa de tantas influências disparatadas ao léu das colonizações e dos imperialismos. O ânimo geral, então, era de deselitização, espelhamento mútuo, progresso moldado pelos próprios passos, testando, assim, as ideias da modernidade cultural no confronto com a experiência brasileira. Lida nos seus augúrios, a morte de Mário é, nesse poema, um ponto de inflexão ou de madureza de um longo processo de esclarecimento sobre a lógica das dependências, do progresso e sobre a capacidade de um país mestiço, saindo da escravidão, se integrar ou resistir aos rumos do capitalismo. A ocasião fúnebre propicia a Drummond celebrar uma figura tão central no itinerário de sua vida e obra e, ao mesmo tempo, reconsiderar o projeto e a realização modernistas, seu alcance e seu legado. A Rosa do Povo é o modernismo, e a metáfora do abrir-se e despetalar-se da rosa marca o projeto e o fim de uma época, enquanto se consumam, no poema, os primitivos e poéticos ritos fúnebres que conduzem o corpo de Mário de Andrade por catacumbas e por um rio infernal, à maneira dos gregos, mas que não deixa de lembrar também os meios de penetração usados pelos bandeirantes. Ofertada pelo amigo e mestre Mário de Andrade, a beleza delicada e frágil da rosa, agora do povo e do país, zelada em conjunto pelo grupo de companheiros esparsos, como está num verso desse poema, é atestada numa cerimônia de vitória contra a morte. Uma rosa, portanto, eternizada na matéria indestrutível de tuas palavras carbúnculo e carinhosos diamantes, que é o último verso do poema. A Rosa do Povo modernista pertence, portanto, à galeria de emblemas de esperança e solidariedade que habitam o tempo presente e que estão aqui representados por Carlito, Stalingrado após a vitória, a humanidade reinventada na luta antifascista, o elefante e outros tantos que podem ser e não ser, tamanha incerteza o cerca. Noutro poema, em que as referências à Rosa do Povo modernista dialogam diretamente com o universo de Mário, o sujeito apresenta a própria obra como um fracasso. Guardei-me para a epopeia que jamais escreverei. O que escrevi não conta, o que desejei é tudo. Cidade Prevista, poema onde se encontram esses versos, por conseguinte, transfere o trabalho coletivo de construção da rosa para o próprio povo, uma delegação da utopia que não pôde ser realizada pelos modernistas. Este país não é meu, nem vosso ainda, poetas, mas ele será um dia o país de todo homem. Assim como se espelha no corpo do morto, Drummond define a própria poesia a partir de seu vínculo com uma viola desatinada, a de Mário ou então a dele própria. É preciso tirar da boca urgente o canto rápido, zigue-zagueante e rouco, feito da impureza do minuto e de vozes em febre que golpeiam esta viola desatinada no chão, no chão.
no chão, a repetição musical do ponteio indica tanto o lado rente à vida dessa poesia, a sua ligação com a terra, com as jazidas insuspeitas na geologia, enlace de noite, raiz e minério, ele diz, onde jazem os mortos, a herança ancestral e as esperanças da nova semeadura. Sabemos que A Rosa do Povo é um livro de mortos, com mortes e mortes a cada página, uma procissão de corpos que atravessam diferentes experiências, países e épocas. Nesse movimento, que até aqui procurei verificar, em que coletivo e individual, presente e passado, esperança e desalento, vida e morte coexistem e se cruzam, Mário de Andrade Desce aos Infernos anuncia que a aspiração modernista de transformar o país está em perigo, assim como a imagem da Rosa do Povo parece desfeita. O exemplo individual da obra bem-sucedida de Mário não consumou o projeto coletivo de beleza e justiça que continua a desafiar os vivos. Ou seja, a modernização recente não superou a má formação anterior, nem mesmo se completou. O movimento artístico-cultural, que seria um modo de resolver a nossa pesada herança político-moral, para usar a expressão de Roberto Schwartz, ficou inconcluso. À espera de outras gerações, às quais pudesse ser legado o bom desse desejo igualitário e liberador. Ou, como lemos em Cidade Prevista, a realização da utopia ficará para um futuro remoto. Um mundo, enfim, ordenado, uma pátria sem fronteiras, sem leis e regulamentos, uma terra sem bandeiras, sem igrejas nem quartéis, sem dor, sem febre, sem ouro, um jeito só de viver, mas nesse jeito a variedade, a multiplicidade toda que há dentro de cada um. Digamos que A Rosa do Povo é concebida para entender também esse processo e para que a aspiração nacional da experiência modernista não se torne tão já terrível, um remorso terrível ou uma mancha de fracasso. O remorso, que é, enfim, a nação do poeta, é o sinal da continuidade do passado que corrói o desejo transformador de quem o carrega, como uma condenação pesada contra a própria revolta, por ser anárquica e inútil. Mas temos de aproximar Mário de Andrade, Desce aos Infernos, de outros diálogos com semivivos ou semimortos de A Rosa do Povo, nos quais reaparece o tema do uso da herança, o sentido do legado e a conciliação com o passado. O espectro de Mário de Andrade está associado a uma casa que voa, viaja e navega, ocupando o Brasil inteiro com seu acolhimento de casa grande patriarcal. O que, sem forçar a nota, nos leva ao mundo gregário da família mineira e das antigas oligarquias da República Velha. Uma sociedade em que a ordem da casa governa todo o destino e a figura clânica do pai, o maior de todos os eus, dirige os afazeres, pratica a lei e plasma as relações com sua autoridade peremptória. A forma fantasiosa e onírica da visão da casa da Rua Lopes Chaves, multiplicadora de encontros e possibilidades, criadora de vasos comunicantes, reequilibraria a pesada herança político-moral, a qual, no entanto, reaparece
com seu lado obscuro e secreto, senão tenebroso, nas relações familiares de Drummond. Do ciclo dos poemas do pai, convém nesta hora destacar rapidamente Como um Presente, em que o secreto latifúndio do País dos Andrades surge em confronto explícito de pai e filho. O poema sugere que a figura e a casa paternas pertencem a uma ordem mais tranquila, porque extinta, uma ordem cujo autoritarismo se fundava no não dito, na precariedade das leis, no mutismo insondável. Descobre-se que a morte, afinal, esculpiu uma figura completa do pai, que em vida pouco se dava a ver ao filho, mas cuja autoridade avultava em cada gesto, cada expressão, cada objeto pessoal, cada hábito, como se no passado houvesse moldado com seu corpo o mundo existente. A figura do pai está envolta pelo desempenho do mando, absorvida pelo trabalho, pelo uso costumeiro da violência e do silêncio. Ainda que haja reverência e afeto, a simpatia está totalmente excluída do poema, porque é próprio do pai, mesmo tendo a figura completa diante dele, diante de si, né? A figura do pai é próprio dessa figura aterrorizar. Mas nessa elegia, a aproximação com seu fantasma, o poeta propõe, ao mesmo tempo que confessa, o desejo de fugir do torrão escravizador. Uma estranha forma negativa de reconciliação em que o entendimento finalmente se dá pós-mortem, no escuro, no pó, no sono. Tal qual o pacto do canto rápido, zigue-zagueante, rouco, feito da impureza do minuto e de vozes em febre, que une o verso drummondiano à rosa do povo modernista, a reconciliação com o pai ocorre no chão, no chão. Agradeço a atenção.